Galera, um vídeo bem rapidinho, galera. Um aviso. Lançou uma nova foto do Scott Calto bem agora. Isso eu acho que foi hoje, mano. Porque assim, eu recebi essa notícia bem agora. Então, galera, olha que essa foto. Ninguém sabe o que é, ó. Já tô tentando decifrar, olha. Tenta comigo aí. Tenta. Pra você decifrar easter eggs, tem que ter o Paint Net, tá na descrição. Ou o Movie Maker. Movie Maker já vem no PC. Pesquisa aqui, Movie Maker. É assim, ó. Move marker, galera. Eu também vou tentar abrir aqui pra decifrar muito rápido. Efeitos visuais, ó. Ai, cadê a foto? Ai, que burrinho que eu sou, mano. Project. Vamos abrir com Move Maker, mano. Agora sim, project. Efeitos visuais, né? Não tem nada, não. Será que esse aqui. Mano, que isso, mano? Caraca. Tá bom. Acho que isso aqui pode ser. Meu irmão da Fana aqui no fundo, mano. Tem, não tinha nada a ver, mano. Dente de um animal. Ou pode ser, né? Dente de Nightmare, mano. Se lançar o FNAF 5, mano. Ou que nem meu sonho, né? Eu sonhei uma vez que tinha. Eu tava num FNAF que tinha um negócio. Tinha uma janela assim na frente que tinha um negócio rodando. Parece. Fábrica, parece que tava fabricando alguma coisa, tipo, da fábrica de boneco, mano, tipo assim, eu sonhei faz muito tempo, tipo, quando eu tava lançando o FNAF 3, tá, galera, isso faz muito tempo, eu sonhei com um FNAF bem louco, pra você ver as câmeras, opa, opa, que tinha o Spring Trap lá, mano, o Spring Trap, Nightmare, Spring Trap, aí, mano, se for aquele meu sonho, ele já adivinhou, mano, que eu quero. Obrigado. Tomara que se o FNAF 5 lançar, né? Eu quero que os animatronics andam, mano. Andam, dá pra ver nas câmeras. Que nem FNAF 4 que é que ele faz, mas estilo câmera. Então, muito obrigado. Se for FNAF World de. Nossa, mano. FNAF World de terror ia ser fera, né? FNAF Horror, que eu vou chamar. Então, muito obrigado.